Olá pessoinha, eu sou a Tânia Marinho do canal Arte da Tânia Marinho e vim te apresentar o meu ateliê. Novamente, refiz, remontei e agora você vai ver de pertinho. Tá em dúvida? Quer saber como fazer um ateliê num pequeno espaço em sua casa? A Arte da Tânia Marinho ensina. Isso porque você sabe, aqui você pode fazer com que tem o que quiser, onde estiver, em qualquer lugar então veja o que eu fiz montei aqui umas estantezinhas aqui continua se você quiser ver lá no meu canal você vai ver já dois é, dois, dois modos né, que eu refiz, na verdade esse aqui é um quarto, você veja que tem a cama e aqui agora vai ser onde eu vou trabalhar <laughs> que por sinal estou muito feliz veja que o banner Ainda é antigo, tá, Matheus Matsumano? <laughs> Mas eu vou mudar também. E olha, aqui fica o meu cantinho da costura. Claro, essa máquina, como você vê, já foi feita papietagem. Aqui é papel contact. Você também vai encontrar esse trabalho no meu canal. Mas a intenção hoje aqui é mostrar apenas o meu pequeno espaço, o meu mundo. Então, quer aprender? Artes da Tânia Marinho ensina! aqui é o canto da costura. Ali se eu precisar de alguma pérola, alguma coisa assim, eu já faço. Tudo isso aqui que eu tô mostrando, ou quase tudo, você já encontra no meu canal. Agora, esse cantinho aqui é novo. É um móvel que por sinal aqui ainda não está acabado. Ali embaixo eu guardo coisinhas urgente, de emergência. Aqui é tudo aquilo que eu quero fazer durante a semana, então planejei e joguei aqui dentro para ver meu baúzinho que é o meu suporte urgente em caso de eu precisar de uma iluminação um radinho claro né preciso ver nessa gavetas ali eu guardo aviamentos você já pode ver lá no meu canal e aqui a é minha estantezinha da baguncinha que tudo que eu preciso está em mãos agora a novidade aqui é essa estantezinha na verdade essas prateleiras que é acredite da minha mesa de jantar com seis cadeiras, que eu coloquei à venda, só que eu não consegui. Descobri que ela tava com cupim e as cadeirinhas estavam manchadinhas. Então, resolvi cortá-la, fiz para quatro pessoas, né? Agora, cabe uh, a essa mesa de quatro pessoas. E olha, coloquei aqui tudo que eu preciso para você... <laughs> Para alguns, pode falar que loucura, que bagunça, mas não é, não é simples assim mesmo. Afinal, a arte da Tânia Maria ensina fazer com o que você tem, o que você quiser. Então, olha aqui: esse cantinho é o da bagunça, esse aqui eu vou transformar assim, ó, numa light, hand light que é onde eu vou colocar a iluminação, tá aqui por isso. Caixinha de sobras de tecido, quer dizer, a esse canto aqui é o meu cantinho. Aqui, se eu precisar de anotações, tudo que eu faço está aqui. Um help, né? Então, pessoinha, dá ou não dá para fazer um cantinho de costura, um cantinho de artesanato, o que você desejar em pequeno espaço? Veja, coloquei a televisão, porque se eu tiver deitada aqui, ou qualquer outra pessoa também pode assistir. Aqui é a cômoda reaproveitamento, reciclagem de tudo. Afinal, é para isso que meu canal existe. Espero que você tenha gostado. Espero realmente poder fazer a diferença na sua vida e dizer, né, que a cada dia é necessário que a gente se recicle e recicle, porque o planeta agradece. Aí, se você tem dúvida, pessoinha, vou te mostrar aqui. Esse é o meu canal, Arte da Tânia Marinho. Aí você vai abrir. Uh, deixa eu ver se eu sei, né? Eu venho aqui personalizar canal. Deixa eu ver. Vai abrir. Olha quanto conteúdo. Uma infinidade de artesanatos para você aprender, quiser fazer. Tem muita coisa, pessoinha. Ah, eu não sei o que você está precisando aí em casa. Olha aqui, meu ateliê. Peraí, deixa eu mostrar aqui. Esse aqui, pessoinha, deixa eu mostrar. Eu com o dedo mesmo, né? Que eu sou fraca nessas coisas. Foi o meu primeiro ateliê. Tem outros. Então, vale a pena, tá bom? Um grande beijo, fique com Deus e não esquece, muito obrigada aos 735 inscritos no meu canal. Vou mostrar para você. Ai, que loucura! 735. Muito obrigada, tá? Muito obrigada e até o próximo vídeo. Beijinho, aguardem a mesa com quatro cadeiras, eu vou explicar o passo a passo. Ai que loucura! Fique com Deus, bye bye!